De volta com talentos aqui pela TV Cidade Verde Especial Mães. E agora vamos de música. Mistura brasileira no palco do talentos. Vamos lá. Simbora. Talentos do Piauí. Eu sou capaz de ver. Professor, levantando sempre com você. Olhando para o céu, eu sou capaz de ver. Professor, levantando sempre com você. Na lua. Valeu, mistura. Mistura brasileira. Show, né, esses meninos? Bom demais. Zaias, daqui a pouquinho tem mais. Na fica hora, aí, tá aqui. Bom? Fica aí que daqui a pouco tem mais muito samba em homenagem às mamães, tá bom, gente? Agora, já a gente vai saber qual daquelas fofuras ali é a mãe daqueles três jornalistas da TV Cidade Verde. Eu não sei quem são, não sei que mãe é de quem é quem ali não, gente. E você, pega o telefone daqui a pouquinho, mas antes eu tenho um testemunhal para vocês.